Lembrando que esta indução de hipnose é um bônus de auto-hipnose para mais autoconfiança. Então, agora se permite colocar-se à vontade. Olhe num ponto sem piscar, sem os óculos. E olhe nesse ponto sem piscar. Quando os seus olhos estiverem tão cansados que você não consegue manter seus olhos abertos, você lentamente permita que esses olhos fechem. Quando os olhos estiverem cansados, muito cansados, permita que ele se feche. Isso. Ótimo, muito bem. Isso aí. Os olhos abertos, bem abertos. E olhe para, como se você fosse ver o topo da sua cabeça. Como que se você fosse imaginar que existe uma maçã no topo da sua cabeça. E eles vão ficando muito cansados, sem piscar. Vire para trás esses olhos. E à medida que você olha para cima, como se você fosse olhar o topo da sua cabeça, sem virar a cabeça para trás, você permite que esses olhos fechem assim. Olhem para cima e fechem os olhos. Primeiro, respire profundamente. Inspire e expire, soltando o ar pela boca, bem lentamente. Mais uma vez, inspire e expire, soltando o ar pela boca bem lentamente. Mais uma vez, inspire, traga até no baixo ventre o ar. E solte o ar pela boca bem lentamente. E enquanto você vai inspirando e expirando, vai baixando todas as barreiras. Imagine que em torno de você, em torno e dentro de você, da cabeça aos pés, todas as barreiras, muro, muralhas, baixe tudo isso. Busque perceber sua respiração, como ela acontece em você. Apenas perceba, repare e vá soltando o corpo. Solte o corpo na cadeira, soltando, sentindo seus pés apoiados no chão. Não fazendo força alguma. Relaxe os braços. Calmamente. Inspire e solte. Vai se deixando ir para dentro de você mesmo. Desligando do mundo externo. Desligue. Desligando. Sentindo. Percebendo o seu mundo interno. E você vai mais ainda para dentro de você. Isso. Perfeito. Muito bem. Está indo muito bem. Agora solte. Solte. Solte tudo. E baixe mais ainda essas barreiras. Baixando, baixando, baixando. E perceba e permita que a sua energia expanda.
Além do ambiente onde você se encontra, além do bairro, do estado, do país, do planeta, da galáxia, do universo, a sua energia que expande e você continua no seu corpo físico. Expanda mais e mais. Agora, apenas imagine que em algum lugar da sua mente, existe uma porta. Imagine que existe uma porta. E essa porta não é uma porta qualquer. É uma porta capaz de te levar para as profundezas do seu subconsciente. Isso. Ótimo, muito bem. É um lugar onde tudo é possível. E o poder da sua imaginação pode ser amplificado várias e várias vezes. Isso. Imagine qual é a cor desta porta, qual o tamanho, os detalhes da sua textura. Quando eu contar até três, você vai abrir esta porta. Um, dois. Perceba todos os detalhes da porta. Três. Abra a porta. Isso, perfeito. Você está agora em um santuário no seu subconsciente, um lugar seguro onde sua imaginação pode ser amplificada. E se você se vê deitado sobre a grama, olhando para o céu, você pode ver também algumas nuvens e diante dos seus olhos uma majestosa águia real cruza o céu, pousando em um castelo logo à frente. Sólido, imponente e se destacando de toda a paisagem. Há esse enorme castelo de pedra, que mais parece uma pintura de uma grande artista, um grande artista, atraindo toda a sua atenção para este momento presente e para esta experiência. Na frente do castelo existe a estátua de dois leões de ouro. Os reis da selva mandam o seu recado. Seja bem-vindo, mas tome cuidado. Você está prestes a entrar em um lugar misterioso, onde a magia se mistura com a realidade, transformando, moldando e redesenhando suas crenças mais profundas. Qualquer pensamento aqui pode se tornar tão real quanto o ar que você respira. Inspire mais e mais. Para baixar a ponte elevadiça que te espera e que te separa de dentro do castelo, é necessário que você relaxe ainda mais o seu corpo e a sua mente.
respirando profundamente agora. Inspire e respire, soltando o ar pela boca bem lentamente. Mais uma vez. Inspire e expire, soltando o ar pela boca bem lentamente. Mais uma vez. Inspire e expire, soltando o ar pela boca bem lentamente. Muito bem. O som das correntes começa a correr. E a ponte começa a baixar sobre o pequeno córrego de águas cristalinas que separa você do castelo. E você sabe que mais surpresas o aguardam no interior deste lugar. A ponte desce e você agora pode entrar. O castelo é dividido em 3 níveis, subindo cada andar. No primeiro nível, onde você está, é possível ver um lindo jardim de flores coloridas, onde enterraremos suas crenças limitantes. Pegue uma pá. Logo, você começará a cavar. E você só vai parar quando tiver feito um buraco bem fundo. Eu sei, é um grande esforço, mas você sabe que é necessário. Porque dentro de alguns segundos, você estará colocando neste buraco todas as suas frustrações, medos, crenças limitantes, tudo que te impede de você ser e receber o que está destinado para você nesta encarnação. Comece a cavar. E jogue a terra ao lado. Uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Continue a cavar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, mais ainda, cava mais ainda. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, cava mais e mais. Vai cavando e colocando a terra do lado. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Você percebe que você já está exausto de tanto cavar, mas continue cavando. Esse buraco terá que ser bem profundo, muito fundo. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49... 50, mais ainda, vai cavando. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58,
59, 60. E respira e solta pela boca lentamente. E continue cavando mais e mais fundo este buraco. Neste primeiro nível deste lindo e majestoso castelo. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Mais ainda. Cavuca, cava. Cava com esta pá. Cava ainda. Mais e mais. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Ainda necessário cavar esse buraco mais profundo ainda, porque é nele que você vai colocar todas as crenças, todas as experiências, todas as limitações, todas as sabotagens, tudo que te impede de ser próspero, feliz. Então continue cavando. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Cava, continue cavando e respirando. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Continue cavando, tá quase bom. Mais e mais profundo. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. Isso! O buraco está bem fundo agora. Sente-se agora na grama perto da cova que criou. Sente-se aí na grama, perto da cova que criou. E comece a lembrar daquela vez que você se sentiu sozinho. Daquela vez que não acreditava em si mesmo. Daquela vez que te disseram que você estava errado, de estar errado. Daquela vez que te sacanearam com você. Lembre-se do seu fracasso, da frustração dos seus erros, da infelicidade da sua vida. Lembre-se de tudo que te disseram que você não é capaz, que você nunca iria ser alguém na vida, que se você não estudasse, você não seria ninguém, de que você nasceu pobre, tem que morrer pobre, de que pobre nunca se enriquece, a menos que roube, de que é difícil fazer dinheiro com facilidade, alegria e gratidão. Isso! Lembre-se dos fracassos que você teve nos relacionamentos afetivos, familiares. O que você tanto odeia sobre si mesmo? Chore se for preciso. Não há problema em se abrir. Leve o tempo que for necessário. Seu subconsciente sabe o que precisa fazer. Isso. Todas as crenças, limitações de família, de seus ancestrais, que está inconscientemente, aí no subconsciente, impedindo, atrapalhando a sua vida neste momento atual. Todas as crenças negativas que você tem sobre o dinheiro, sobre riqueza,
sobre pessoas que têm muito dinheiro. A raiva que você tem dessas pessoas terem muito dinheiro, a raiva, a inveja que você tem de pessoas que estão se dando bem na vida e você não. Deixe vir à tona todas essas memórias das pessoas que vivem um relacionamento afetivo saudável, em paz, e você não está vivendo ou você não tem nenhum relacionamento. E de todos os que você já vivenciou que foi um fracasso. E daqueles que foram bons que também está atrapalhando você. Isso. Lembre de tudo isso. Do corpo que você escolheu, que você está tendo. Das gorduras que você herdou, puxou. Das fidelidades que você tem com alguém ou com algo, ou com alguma situação, de tudo e de todos que foram trava, negativos para você até agora, em especial em 2022, que você ainda está casado com todas estas situações desde a origem. Desde as suas encarnações, das suas vidas passadas, de qualquer realidade e universo, onde tem um eu seu, vivenciando a escassez de todos os níveis, vivenciando a dificuldade, os medos. Cate todos esses medos, lembre de todos os medos que você teve, de todas as vezes que teve vontade de sair correndo, de largar tudo, e mandar tudo para aquele lugar. Todas as vezes em que você se invalidou, que você disse para o outro, eu por você. Isso. Muito bem. Ótimo. Pegue todas as travas financeiras, profissional, sua conta bancária, seu dinheiro, seu relacionamento, tudo que está travando, sua criatividade, você gerar produtos ao invés de você gerar conteúdos, tudo que impede você de se atualizar, tudo que impede você de acessar o quanto das infinitas possibilidades. Isso. E respire e solte. Muito bem. Ótimo. Excelente. Todas essas memórias inconscientes que está te impedindo, interferindo nas suas finanças, em você ter dinheiro, pessoas que vêm contribuir com você, clientes pagantes, com facilidade, de você ter uma renda X por mês, pensa na renda que você gostaria de ter ao mês, acima de tanto. Vou dar-lhe um tempo para que você pense nessa renda, que impede você de ter renda extras, dinheiros inesperados, de lugares inesperados e esperados. Cate todos os julgamentos, julgamentos, definições, conclusões, crenças que você fez em relação a você, em relação ao outro, que você recebeu ou que você emitiu. Todo o coletivo de escassez, do caos, do foco no caos financeiro. Tudo que impede você de focar na abundância, inclusive a abundância financeira.
Agora, pegue toda essa energia e memórias ruins da sua mente e coloque elas em uma caixa. Quando eu contar até três, você vai fechar a caixa e vai enterrar todas essas memórias para que possam se transformar em adubo para o seu jardim. Um, dois, três. Feche a caixa. Feche a caixa. Isso. Perfeito. Agora, ainda com a caixa em suas mãos, escreva sobre a tampa a palavra gratidão. Diga para si mesmo: eu sou grata, grato pelo aprendizado. Meus erros me deixaram mais sábios, mais sábia. Minhas frustrações me inspiraram e ensinaram-me a ser mais humilde. Minhas falhas me mostraram quem não quero ser. As críticas e meus inimigos me ensinaram a lutar e seguir em frente. Eu sou feito de energia. E a partir de agora, eu escolho enterrar tudo o que me segura, o que me trava, o que me prende. Sou livre para experimentar o melhor que existe em mim e para mim no universo codificado do Criador. Agora. Neste momento, coloque a caixa no buraco e comece a enterrar uma pá de terra de cada vez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Continue jogando terra neste buraco, a terra que você deixou em torno da cova. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Você observa que a terra vai baixando em torno da cova. E você vai colocando mais terra até sumir toda a terra na minha contagem. Cada contagem dessa é uma pá que você joga
neste buraco, em cima desta caixa que está com todo aquilo que você colocou nela. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. E expire e vai jogando mais terra. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. E a terra está baixando e vai cobrindo todo o buraco, a cova que você fez, que está com a caixa, com tudo que você colocou nela. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. E a terra vai sumindo, porque você está colocando toda ela no buraco de volta. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Tá quase acabando a terra. Isso. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108. Isso, muito bem. Ótimo. Você colocou toda a terra. Cobriu, enterrou tudo que te impedia, o que estava te travando e te impedia de ser tudo aquilo que você nasceu para ser. Isso, muito bem. Você agora está livre de todo o peso. Que sua aura brilhe como a luz do sol a partir deste momento. E que sua leveza e sua gratidão te permitam acessar o segundo nível do castelo. Isso. Ótimo. Agora, nesse instante, uma escadaria surge em sua frente e você pode subir agora. Isso. Você está agora no segundo nível e percebe um cheiro forte de fumaça e cinzas. Você entrou no quarto do dragão. Imagine o dragão, você entrou no quarto dele, seus olhos vermelhos e penetrantes, e sua respiração forte te fazem sentir um calafrio que desce pela espinha, arrepiando o fio de cabelo do seu corpo. Não se preocupe, o dragão é o seu próprio espírito, sua força interior, outrora aprisionada em meio a mentiras e ilusões. Agora, suba no dragão
perceba como as suas asas grandes não são usadas há muito tempo. Diga a ele que está na hora de voltar a usá-las. Erga-se no ar e voe por entre as nuvens. Seu coração bate mais rápido. Seus olhos veem longe. Sua consciência se expande. Tum, tum, tum. E as batidas fortes do coração te excitam. Essa é a aventura que você sempre quis. E enquanto voa alto, uma voz em sua cabeça diz: você tem mais poder do que imagina. Deixe que seu espírito te diga o que é certo. Que seus instintos guiem seus movimentos. E que cada desafio se torne um presente para que você possa crescer, se empoderar e se expandir. Que o espírito criativo que habita em ti desperte e prospere. Agora é hora de irmos para o próximo nível. O terceiro nível é a realidade. Em um momento, você vai terminar esta auto-hipnose se sentindo mais confiante, mais empoderado, empoderada, mais conectado com a sua essência, como se uma enorme sensação de segurança, força, liberdade, poder saísse pelos seus poros. Você exala autoconfiança, empoderamento, expansão, como se cada movimento seu fosse agora mileteramente perfeito. A partir deste momento, tudo o que acontece em sua vida tem um sentido. Você é o aprendiz e o professor na escola da vida. Um, dois, três, o sonho continua. A partir de agora, você vai perceber uma expansão da sua criatividade, da sua consciência, do seu ser infinito. Sua imaginação está livre para explorar mundos maiores. Sua mente é poderosa, seu coração é forte e seu destino grandioso e extraordinário. Isso. Expanda mais e mais. Mais ainda. Expanda. E lembre-se, a criatividade é a inteligência se divertindo. Abra a sua mente agora. Isso. Ótimo, excelente, muito bem, abra mais e mais, mais ainda, isso, ótimo, perceba que você se expande mais ainda, sua criatividade, sua mente vai expandindo.
cada vez mais expandido, mais expandido ainda, mais e mais, mais, mais expandido. Ótimo, excelente. E você se sentindo tão bem, tão maravilhado, tão forte, tão empoderado, empoderada. E nesse instante, você percebe que tudo aquilo que você nasceu para ser está chegando até você. Nessa sua realidade, que é o terceiro nível. Traga tudo isso para esta realidade. Traga agora. Isso. Sinta. Trague. Isso. Imagine como você gostaria que fosse a sua vida nesta realidade que você se encontra agora, com este corpo que você tem. Imagine como é esta sua realidade. Isso. Imagine tudo isso agora. Vou dar-lhe um tempo para que você imagine como é e como você gostaria que fosse a sua conta bancária, suas finanças, sua profissão. E sinta tudo isso. Vou dar-lhe um segundo. Quando eu contar até 5, você vai abrir seus olhos se sentindo maravilhado no seu corpo físico, nesta realidade, nesse terceiro nível, que é a sua realidade nova, a sua realidade a partir de agora. Aproveite e puxe tudo o que você gostaria de ver realizado nesta realidade. Vou dar-lhe um tempo para que você faça isso.
agradeça por esta experiência. Gratidão pela oportunidade de você acessar agora nesse instante. Saia pela porta da sua mente subconsciente. Feche essa porta e saia leve, feliz, agradecido, se sentindo empoderado, milionário, milionária, acessando o fluxo do empoderamento, da abundância e prosperidade em todos os níveis. Sinta-se com tudo realizado aqui nesta realidade, nesse terceiro nível. Sinta a sua criatividade e inteligência expandida. Sua consciência. Perceba seu corpo. Volte para o lugar onde você se encontra sentado. E 5, 4, 3, 2, 1. Abra os olhos. Movimente-se para um lado e para o outro. Sinta e perceba seu corpo. Sinta-se leve, muito leve. E com seu coração expandido. E com seu destino forte, grandioso, extraordinário. Isso. E com a sua imaginação livre, sua consciência livre, sua permissão livre para você fazer ótimas escolhas, explorar o mundo das infinitas possibilidades. Isso, muito bem. Ótimo, excelente. Gratidão, gratiluz, gratiamor.